Bora, Paraná. Agora, a gente fala de uma situação, gente, olha só, no mínimo de falta de respeito com uma família. A polícia investiga uma história macabra. Um caso de um paciente que foi dado como morto no hospital. Mas aí, o que aconteceu? Durante a preparação do corpo para o velório, o pessoal da funerária se espantou e percebeu que ele estava vivo. É, os funcionários de uma funerária de Umuarama levaram um baita susto ao avaliarem ali o corpo de um homem de 57 anos na última segunda-feira. De repente, eles perceberam sinais vitais desse homem. E aí, imediatamente, ligaram para o hospital e falaram, pessoal, vocês mandaram a gente buscar o homem, está vivo, está morto não. Imediatamente, uma ambulância do SAMU foi acionada para levar esse homem de novo para o mesmo hospital em que ele estava internado. Meu Deus, gente, como é que o pessoal do hospital não percebeu isso? Não faz exame? Não tem ali todos os métodos seguros e profissionais de se diagnosticar a morte, a possível morte de uma pessoa? O hospital, em nota, informou que os profissionais envolvidos na atividade foram afastados e que uma sindicância interna foi aberta para apurar o fato. A Polícia Civil também abriu inquérito para investigar a situação. O pessoal da funerária e um médico, eles falaram, veja aí. Como nós somos uma empresa que prezamos pela vida, antes mesmo de iniciar qualquer tipo de procedimento, a gente faz uma conferência, um cheque, vê como que está, faz um acompanhamento, né? Até antes da família entrar ao nosso laboratório para fazer o reconhecimento do corpo, né? E nesse momento, onde a gente faz uma conferência para ver se o corpo tá tudo certo, se não tem machucado, se não tem nada, até para a gente saber o que nós vamos fazer, né? Qual o procedimento que nós vamos adotar, nessa conferência a gente percebeu um pouco de uma respiração ofegante, como se o homem estivesse em sono, roncando um pouquinho. Então, a única coisa que a gente conseguia perceber era o abdômen dele movimentando um pouco, uma respiração muito leve, algo quase imperceptível. E nesse momento, a gente correu ligar para o SAMU, do qual veio aqui com todos os paramentos, tudo, eletrocardiograma, e conseguiram detectar que ele tinha batimento cardíaco ainda. Nesse momento, o SAMU já prontamente levou para o hospital para prestar o socorro devido e encaminhar esse corpo novamente para o hospital para ver o que estava acontecendo. A verificação foi de que era um paciente que apresentava sinais muito fracos, né, realmente quase imperceptíveis, pulso muito fraco, a pressão imperceptível, movimentos respiratórios bem discretos e, por fim, através de um recurso tecnológico eletrocardiograma, foi verificado que apresentava ainda evidências de batimento cardíaco, sendo encaminhado ao hospital onde estava previamente internado. Doutor, e quais são os procedimentos aí necessários para que se realmente constate o óbito de um paciente? Normalmente é uma verificação que ela compõe um lado clínico, né? Avaliação de sinais clínicos e um lado utilizando o eletrocardiograma para eventualmente verificar se ainda há sinais elétricos que possam indicar batimento cardíaco. Então você vai fazer uma verificação clínica da presença ou não de pulso, né? Através da verificação do pulso central, carotídeo ou femoral. Uma avaliação das pupilas, que é uma avaliação neurológica indireta, se há sinal de atividade cerebral ou não, bem como se existe resposta à luz quando avaliamos as pupilas, a presença ou não de movimentos ventilatórios, né, indicando que o paciente ainda estaria respirando, e o eletrocardiograma complementar para avaliar se ainda há sinais elétricos de atividade cardíaca. Fatos como esse, é comum acontecer, é recorrente? Não que seja de nosso conhecimento, tanto que raríssimas vezes nós vemos situações dessas, né? Talvez um conjunto de fatores possa eventualmente acabar resultando em situações, né, de dúvida dessa natureza, mas normalmente quando todas as normas são avaliadas, né, a não ser em situações excepcionais que carecem de avaliação e de investigação, não é uma situação comum. Bom, mais uma vez, o nosso muito obrigado, pessoal do Umuarama News, que acompanhou de perto todos os detalhes desse caso. Gente, que absurdo, né? Que falta de respeito com a família. Você vê escrito aqui na tela, horas depois, infelizmente, o homem morreu de verdade, né? Ele foi levado para o hospital, ele que havia sido dado como morto, mas aí faleceu de fato por complicações pulmonares. O corpo foi encaminhado, aí sim, né, para o velório e sepultamento em Alto Piquiri, próximo ao Umuarama. Essa pergunta vai ficar, com toda certeza. Será que, se não tivessem errado da primeira vez, não teria sido possível salvar a vida deste homem? Será que não morreu por conta do tempo que ficou sem os cuidados devidos, enquanto o pessoal achava que ele estava morto e não estava? É uma pena, né? Mas como é que a gente vai saber agora? Como é que vai ter a certeza? Infelizmente, fica para a família
o desrespeito, né? O reflexo do desrespeito, da falta de cuidado, de comprometimento das pessoas que estavam ali à sua volta, né, em volta desse homem, com um atendimento digno, minimamente digno. Como é que vão dar o homem como morto sem ter certeza? Ah, morreu. Senhora funerária aí. Ou seja, para eles mais um, né? Parece que é mais um. Só mais um que morreu. Falta de empatia. Falta de se colocar no lugar da família, no lugar do paciente. E deixar claro, é lógico que isso é um caso isolado, né? Os enfermeiros, os médicos, são profissionais abençoados, iluminados, que tratam de uma maneira muito carinhosa, né, os pacientes. Isso na maioria absoluta dos casos, absoluta. Isso é um caso isolado, mas que infelizmente teve esse desfecho, né? E a gente não pode deixar de falar e de cobrar.